Obra feita com a arte. A poesia designa uma das mais belas formas de arte, onde nela se expressam emoções, sentimentos profundos e misteriosos que dificilmente conseguiríamos expressar de outra forma e até por meras palavras. É a arte de poetizar que nos permite exprimir aquilo que está dentro de nós, que nos arrefece a alma e apoquenta o coração. Poema A Pedra Filosofal. Eles não sabem que o sonho é uma constante da vida, tão concreta e definida como outra coisa qualquer, como esta pedra cinzenta em que me sento e descanso, como este ribeiro manso em serenos sobressaltos, como estes pinheiros altos que, em verde e ouro, se agitam, como estas aves que gritam em bebedeiras de azul. Eles não sabem que o sonho é vinho, é espuma, é fermento, bichinho álacre e sedento de focinho pontiagudo, que fossa através de tudo num perpétuo movimento. Eles não sabem que o sonho é tela, é cor, é pincel, base, fuste, capitel, arco em ogiva, vitral, pináculo de catedral, contraponto, sinfonia, máscara grega, magia, que é a retorta de alquimista, mapa do mundo, distante, rosa dos ventos, infante, caravela quintinista que acabe da boa esperança, ouro, canela, marfim, florete de espadachim, bastidor, passo de dança, colombina e arlequim, passarola voadora, para-raios, locomotiva, barco de proa vestido, alto forno, geradora, cisão do átomo, radar, ultrassom, televisão, desembarque em foguetão na superfície lunar. Eles não sabem nem sonham que o sonho comanda a vida, que sempre que o homem sonha, o mundo pula e avança como uma bola colorida entre as mãos de uma criança. Poema de António Gedeão, em movimento perpétuo.